minha mão ali, ó. Barra fez o logo de ser a vizinha do centro. Quase. Agora Siri desse tamanho aqui, ó. No dia que eu te falei que tava descendo na lagoa, era muito. Vou pegar só o maiorzinho. É, tô. Acho que é porque ele não tem predador. Bora atrás de Siri aqui, ó. Já tem esse pedido de salário alto. Ah, rapaziada, 3 mil pra cada um aí. Todo mês que eles vão estar fazendo. Vem que agilizar um pouco. Olha no pé do teu pé, cuidado aí. Vai chegar lá, ele vai fazer papel de outra coisa. Sou feliz. Agora não vai embora. Bem pago ainda, faz besteira. Bem pago, só que não paga mais tua dívida, não. Vai amassar pra lá, amor. Tá bom. Água aí. Tem bastante. Não tem coragem. Tem, dois, hein? Agora a gente é bom que a gente não for. Vai até ligar. Carapitanga. Qual o nome dela? Carapitanga. Lá eles chamam de Cioba. Olha o Cireito. Lá tem mundo, viu? Não, não dá, né? Lá na tarrafa de arrasto. Ia ver que era fartura na tua vida. É nóis, companheiro. Pensa bastante aqui. Marinha. Ah, rapaz, tem ser humano. Agora é marinhada, uns caras com nós que levou no raio. Sessão de vitamina, o que eles têm de bom? Minha amiga, agora pra tu lembrar, tu vai ficar achando que é. Lavou o cargo direitinho. Agora tu dá uma pra fazer. Você acha que tu pode buscar mais pescador? Trabalhador, não sei por que você se foi. Peço que eu não tenho que
faça o seu, minha filha. Aí é? Aí, Igor. É, não, eu prefiro ajeitar isso aqui. Você não tem mais sal aí? Tem mais o pé, não sei. A gente sai pra tua filha, te dá de presente, de presente mesmo. Obrigado. Cadê a faca? Mata esse siri, logo lá. Mas mata logo ele, que ele tá. Fica aí. Oi, vai mudar. Vai cozinhar ele ou vai assar? Isso aí é pro cozido, meu pô. Que bom, Vidal. Eu já vou ter mais conteúdo ainda. Sim. Pro meu trabalho. Vou assim. Botar pra assar, mulher. Assim. Eu não sei se ela tá no pão. Dizendo que aqui acho que o deu foi pouco, não. A gente faz isso quase todo dia. A gente não engorda mesmo porque não é. Não, não é pra engordar, não. Gordura não é saúde, não. Os porcos assados. Isso eu falo pra todo mundo. O pessoal que já tá muito magro. Não, o pessoal não diz, tu é muito inteligente. Não, olha na minha magreza. O pessoal fala, tu tá muito barbudo, não sei o quê. Vai filmar que a gente tá falando. Tá falando o que da coisa, cara? O cara é demais, é de outras coisas. Porra! Oh. A ordem ele tem que falar primeiro pra mim, pra depois. Olha aí, olha aí, olha a riqueza! Ah, é pípedo! Eu não quero, não. A Léa vai botar ele nos eixos. Aí, galera do canal, hoje nós estamos aqui com uma autarquia. É, olha aí, ó. Uma das nossas fãs aí que pediu pra vir com a gente. Olha aí, ó. Tá desfrutando aí. Nós estamos num cozido aí de caranguejo. Paraíso, aqui é tudo. Cozido de caranguejo, camarão. É a Rafisa, a rainha dos motoqueiros. Ao olha vivo. Aí, ó. Viu? Ei, deixa eu botar detalhe aqui. Olha o que eu encontrei aqui. Mais olha um aí, tesouro ó. Aqui na olha ilha. Aí, ó. Tem mais, tem mais. Esqueci o nome disso aí. Guajiru. Olha aí, Guajiru. Olha. Guajiru, uma frutinha que dá muito aí delícia. Na praia. Delícia, recomendo. Quando você estiver num setor igual esse, busca. Cai olha. Campo, que é, vale a pena. Tô, aí, pois é, a gente tá. Hoje a gente tá gravando aqui com uma inscrita, né? E você aí que puder chegar aqui até a Raposa, quiser fazer essa aventura com a gente, chega só entrar junto. Em contato, que estamos aí, viu? Porque quanto mais amizade, melhor. Não é bacana não, Rafi? Sim, maravilhoso. Desde cedo aqui na paz. Vemos o fruto que Deus deixou para nós. Olha que aí. É a riqueza geral. Pois é. Peixe, frutífero. Aqui, fruta. Camarão, siri. Siri. E gigante, siri. Né, pequenininho. É. E ela vem outras vezes aí pescar com a gente, né? Passar maior o dia. Prazer. A gente vê aí se a gente faz uma outra viagem essa semana. Se puder vir amanhã, tamo aí. Olha aí. Amanhã vai ser tainha Vamos frita, lá. Gente. Valeu. Bota muito não, né? Não tem lugar melhor pra morar não, senhor. Aqui é pode mergulhar aí. Opa, aí, Patrícia, bora acelerar. Aí, gente, vamos junto. Aqui que tá a riqueza. Peraí, Rafael, não é escuteiro não. Mulher, nós estamos aqui pra... Aí ó, pode acabar. Agora tem muito. Já vi desse querido antes. O gordinho foi se embora com a rede, ô meu, tá? Padilha vereador, rapaz. Pelo amor de Deus, tá com coisas assim que tá parecendo. É, eu não é disso. Ele é. Pescador? Ivo. É, vai. Essa prejuízo a um filho. Eu ia falar no banho da mata, fazer pior um rodeio. É, amigo. Bonito da mata. Realmente, bonito da praia. Top de linha, meu irmão. Mostra, danadão. Olha que coisa linda. Olha o tamanho desse caranguejo. Mas tudo bem. Ela conhece. É, deixa eu uma lágrima.
Tá tudo fácil que alguém me dá agora, Patrícia? Não, cara. Eu vou estar pagando merenda. Se é minha família que tá ali para comer, eu vou estar pagando merenda, Patrícia. Mas tu também pagou. Eu não paguei ali pra gostar. Não é não, rapaz. Amizade acima de tudo. E ela tá lá? Tava, com certeza. Aí nós comemos lá e deu conta. Fix nela, filho. É. Que tal, maravilhoso. Isso aqui é da Raquinha. Tanto nessas tarefas que é da Raquinha. É tudo. Mas o que é que é do camarão? O pastor alemão é motivado. Ele é mestiço, ele é mestiço. Ainda tem aqui, Rafizão. É. Do outro lado caiu. Caiu, fazer o lanche.